gente consegue ver bem a divisão da onde começa essa tonalidade bem, bem estranha, bem forte, né? É impossível que seja uma coisa natural. E olha só a tonalidade aqui. O celular talvez não passe a tonalidade como ela está aqui na minha frente. Realmente muito fluorescente, demais. Olha, está todo mundo olhando. Ó, até os peixinhos aqui sobrevivendo, tadinhos, nessa água verde fluorescente. Uau.